Take 1, gravando. Corta! Take 2, gravando. Porra! Take 47.999, gravando. Take 1, gravando. Ei, rapaz, é, pobre. Aí, meu irmão, acende essa luz aí, pô. Corta! Take 2, gravando. Não, mano, puta que pariu. Meu Deus, já tá ligando pra ele. Take 3, gravando. Foi mal, galera. Acabei de comer um bife do almoço. Corta, corta, corta.